visual desse carro é bem diferente, hein? Ele não chega a ser um batmóvel com cortina de fumaça, mas ele anda por caminhos que nem todos os carros se aventuram. O Splash é um carro anfíbio, que mesmo sendo um protótipo, já entrou no livro dos recordes. Splash é o carro perfeito para as metrópoles no dia de chuva e pânico. Já imaginou? O motorista com um pouco de habilidade pode facilmente desviar o seu caminho e pegar um atalho, ou melhor, um rio, para chegar ao seu destino. Os hidrófilos laterais embutidos na carroceria faz o carro anfíbio deslizar sob a água, o que garante ao piloto um voo raso e tranquilo sobre a superfície aquática. Como num passe de mágica, o carro se transforma e se adapta facilmente do asfalto para a água. Em menos de 3 minutos, ele já está navegando no seu novo território. O modelo foi desenvolvido por um suíço e ele garante que este é o carro anfíbio mais veloz do mundo. Agora, o mais legal é que esse motor é bicombustível, tanto faz usar na gasolina ou no gás. Na água, ele desenvolve a velocidade de até 80 km por hora. Na água ou na terra, as vantagens deste protótipo não param por aí. O chassi do carro foi feito em fibra de carbono e pesa apenas 825 quilos. Resultado, no asfalto, a velocidade chega a 200 km por hora. Mesmo antes de ser lançado nas ruas, o Splash já começou batendo recordes. Recentemente, ele deixou o seu nome no Guinness Book ao atravessar o Canal da Mancha. O percurso de 36 quilômetros foi realizado em 3 horas, 13 minutos e 47 segundos. Se você ficou interessado e quer um modelo um pouco maior, que tal esse ônibus tamanho família? Nada mal, hein? Na terra ou na água, o transporte e a diversão estão garantidos.